Oi, tudo bem? Ótimo. Não, não fiz nada hoje. Não, eu pensei que eu ia, mas aí acabei ficando aqui pra gravar. Vamos aproveitar que vocês estão aqui e vamos jogar o joguinho do Round 6. Vocês conhecem essa série, família? Se não, conheça já. Parece que eu tô sendo pago pra falar, né, mano? Enfim, série muito boa, coreana, que inclusive o entretenimento coreano atualmente é o melhor que tem. Minha opinião. O mais moderninho que tem, sempre fazendo coisa boa. E eu descobri que se a gente vier aqui, mano, no... Dreams... Esqueci. E escrever aqui, ó, Round 6, você vai... Se colocar um D, vai ser melhor ainda, porque aí sim vai achar. Ok, Squid Games. Ok, é isso. Jogo da Lula, seja o que Deus quiser. Vambora, vamos ver. Eu não testei nenhum ainda. Eu só entrei no site do Dreams, vi que tinha jogo sobre isso, e a gente vai jogar agora. Por favor, leia embaixo se você quiser gravar um vídeo. Alguma música que você... Ah, tá falando que tem copyright. E quadrado pra continuar no streamer. Caramba, que empenho, mano. Meu Deus, que empatia que você tem com nós, streamers. Não sou eu, mas enfim. O que é isso daqui? Updates, now round added. Obrigado. Os caras estão empenhados. Isso daqui parece ser o melhor jogo de Squid Game no Dreams. Expert. Não, expert não. Calma lá. Squid Games. Olha eles aí. Olha os meninos, o jeito que eles já estão, com a roupinha. Welcome to the Squid Games. Muito obrigado. Eu vou competir 6 rounds com desafios de morte. Se eu perder, eu morro. E se eu conseguir ganhar, eu vou ganhar 400 bilhões de ens. Vamos jogar. Vamos jogar. Se Deus quiser. Lá vem. Ai, mano. Batatinha frita 1, 2, 3. A gente já sabe qual que é, mano. Mas pra quem não sabe, eu vou explicar. Tem um boneco ali, que é a menininha da batatinha frita. Ela vai ficar cantando. Na hora que ela virar pra mim, eu tenho que parar de me movimentar. Senão eu morro, ok? Basicamente isso. Tem que ficar parado na hora que ela estiver olhando pra mim. Deixa eu aumentar. Chega. Para! Mano, eu tenho certeza absoluta que eu parei de clicar, mano. Eu parei de andar na hora certa. Se ele anda sozinho, mano. Eu dou um cliquezinho, ele não para. Ah, então o negócio é que para, pelo amor de Deus, para. Mano, eu tinha parado, velho. Para de graça, ele quer me matar. Vamos. Eu vou devagarzinho, então, aqui, ó. Não entendo, ela vai me atirar, né? Oh, boa. Aqui, devagar. Parei. Vou morrer? Vou tomar um... Bora. Parei. Boa. Jesus amado, mano. Se eu no jogo já tô meio assim, imagina na vida real os caras jogando essa merda. Tá. Concentra. Beleza, eu vou chegar. É que lá na série você ainda tinha um tempo específico, né, mano? Então você não podia ir tão devagarzinho assim, senão você morria. Aqui, como não tem o cronômetro, eu vou igual uma tartaruga. O que importa é viver. Pronto. Ai, eu acho que eu mexi. Delícia. E... foi. Ai, não sei. Ah, essa não. Na hora que aparecer red light ali em cima, eu já tenho que estar parado, mano. Não é esperar a menina fazer assim. Vambora. Tá. É na última sílaba que eu tenho que parar, então, mano. Na última sílaba da musiquinha. É antes do F. É no F. Entendeu? Ó. Cortou aí. Beleza. Parou. Não tem erro, eu só preciso ficar quieto pra ouvir. Não mexi. Boa. Um Fê, parou. Um Fê ali na música. Perfeito. Bora. Vambora, só preciso ultrapassar ela, família, pra ganhar. Ótimo. Não me mata. Obrigado. Bora. Deu. Pronto. Primeiro game, né? Vai acumular uma graninha aqui agora, mas ainda não é o suficiente pra eu ganhar os 200 bilhões. Pera aí, mano. Ai, velho, não tô conseguindo entender. Ele tá falando muito rápido, mano. Enfim, se for igual a série, eu já sei o que tem que fazer aqui agora. Não, eles mudaram. O segundo game da série é num parquinho, né, mano? Esse daqui é diferente. Ah, tô tomando spoiler, então, porque eu tô no quinto episódio. No quinto episódio eu não tinha isso aqui ainda, velho. Pera aí. Eu tenho que acertar o certo? Ah, não sei. Eu tenho que tirar foto no celular, mano. Eu não sei. Que merda é essa que você fez comigo? Por favor, só não volta tudo.
Ok, chega desse. Não, difícil, os caras não colocam um checkpoint. Quem é que zera esse jogo? Não dá. Ah, deixa eu dar um like aqui pra ajudar. Ai, merda. Aqui, ó. Pera aí. Deixa eu dar um like pra ajudar, porque os caras tão... Os caras tão empenhados, mano. Valeu aí. Deixa eu ver se tem mais. Aqui, Squid Game. Tá. Esse eu não sei se me parece muito profissional. O cara é careca. A boneca do... da série é exatamente assim, velho. Tá. Vou então... Essa música rolou lá, hein? Essa música rolou lá. Vambora. Espero não tomar copyright. Tô eliminado por quê, meu filho? Eu nem comecei. Quer dar uma curtida? Vou dar uma curtida nada. Eu nem espero eu fazer alguma coisa. Vamos ver. Ou será que é só isso? Se ele só deixa uma demonstração... Olha o jeito que eu vou. Parei. Ah, tá. Acho que essa música não tinha lá, não. É que só colocaram um polifônico pra não usar a música original. Mas tudo bem. Vambora. Olha o jeitinho que ele vai. Piripi. Parece o Pepsi Man. Tô bom. Caramba, mano. A bonequinha é do mesmo tamanho que eu. Errou aí, hein? Tinha que ser uma boneca gigante. Peguei na bunda dela. Ah, não. Aqui, ó. Aqui. Nossa, parece que eu tô no Roblox. Squid Game, Red Light, Green Light. Red Light, Green Light. Já dei o like pra ajudar. Vambora. Ó, esse daqui tá mais profissionalzinho, hein? Imagina se o Júlio Bispo pegar pra gravar, pra fazer um jogo desse, hein, mano? O cara destrói. E eu não consigo jogar por quê? Tá baixando? Oi. Lá vem. Piripi. Ah, ali tem um timer. Agora sim, vambora. Posso ir? Dá licença. Com licença. Ih, lá vem eles, ó. Jesus. Ok, sim, sim. Mais conhecido como batatinha frita 1, 2, 3. Ok, não, já sei. Skip intro. Era isso que faltava no outro, mano. Um skip intro, pelo amor de Cristo. Bora! Ah, tô eu aqui já! Meu Deus, por que eu tava... Oh. Oh. Ai, eu fui um deles. Nossa, imagina o susto, mano. Que você tá correndo ali, você fala, não, meu Deus. Não, por favor, meu... Bora. Mexi. Não. De boa. Tranquilo. Vai. Vambora. Obrigado. Na hora que ela falar red, eu paro. Parei. Eu tô parando um pouco depois, mas tá. Não sou eu, né? Delícia. Bora. Deu tempo? Deu. Tranquilo, mano. Dá pra correr? Eu tô indo muito devagar, mais devagar que os caras, mano. Deixa eu ver se eu consigo correr, não. É isso mesmo. Mano de Playmobil aqui. Ela não tem sequência, né? Eu? Sou eu. Eu dei uma reladinha, mano. No analógico. Reladinha. Eu já é o suficiente. Tá, deixa eu me concentrar. Preciso passar. Isso daqui é um pouco mais difícil. Eu sou o 456, mano. Eu sou o Shinru. Como que ele chama? Shinru. Green light. Red light. Green light. Red light. Player 456. Mano, não. Para. Eles estão de brincadeira. Eles estão querendo me matar só porque eu tô gravando aqui. Para. Não, eu vou... Não, beleza. Vocês vão ver, eu não sou burro. Tem limite, mano. Vocês vão ver. Tô fazendo certinho. E vocês vão comprovar aqui comigo. Eu tô parando na hora que ela fala red. Ó. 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 Como assim, mano? Eu tô parando exatamente na hora que ela fala. Vou a última. Não, senão eu vou sair desse jogo, eu vou entrar em outro. Não é possível, velho. Ó. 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 É na sorte, então. Ela quer que eu pare antes do red light. Green light. Red light. Parei. É isso que ela quer? Bom, então tá. Mas não acho justo. Ó. Parei. Pô, daí eu vou ficar muito pra trás. Vou ficar muito pra trás, mano. Mas tudo bem, quero ganhar. Player 456. Ah, ansiedade. Quem tem ansiedade não ganha esse jogo, mano. Morre. Obrigado aí, já dei like. Vambora pro próximo. Squid Game Dreams, vamos ver. Esse daqui
é o quê? Será que é a parte da do cabo de guerra, talvez? Ah, esse eu não conheço, tô tomando spoiler, não queria ver. Não queria ver esse, mano. Pera aí, tá, mas eu vou. Cristo é meu pastor. Cristo, tá, então tem que pular. O que você tá fazendo? O que que eu faço? Tem que andar aqui, ó, no canto. Caramba, quem que tá dublando esse jogo aqui, mano? Ah, eu vou tentar outro então, vai. Eu vou nesse aqui, que é o mais profissional de todos. Aí chegando no segundo ali, eu simplesmente tiro foto e não morro mais. Vai, bora. Beleza. Foto agora. Eu sei que isso daqui é um pouco errado, mas eu não ligo, família. É minha vida que tá em jogo aqui, mano. Não tem essa. E eu tô achando que realmente esse negócio do vidro aqui é uma... é um jogo e eu tomei spoiler. Tudo bem, tudo bem. Acontece. Vai. Deu tempo? Deu. Boa. Dois da direita, dois da esquerda, dois da direita, um da esquerda. Vambora. Aqui. Aqui. Ai, não! Ai, eu te... Mano, que merda, velho. Relay é muito sensível. Esse boneco aqui cabeçudo é muito sensível. Vocês não estão entendendo, mano. Não, agora vai dar bom. Vai, eu nem vou tirar a foto, mano. Deixa eu até bloquear o celular, que é só memorizar. Mano, memória fotográfica aqui. Vai, quadrado, manda. Vambora. Se for igual ao outro, melhor. Que é dois aqui, dois ali, dois aqui. Ou... Oh. Tranquilo, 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 quer ver, ó? Ah, velho. Vambora. Não, aqui, família. Não paro, não paro, não desisto. Bora, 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 vambora, vambora. Vai, libera. Vai, filho. Que susto. Esse aqui é da merda. Ok? E foi! Tá. Pra não tomar outro spoiler, eu quero que seja algum jogo que eu já vi, mano. Que eu tô no quinto episódio. Perfeito, já vi. O nosso jogo vai ser cabo de guerra. Pressione X pra... The guard down. However the guard manages to get... Putz, tinha que ler. Ah, isso aqui é fácil. É só ficar apertando muito? É só ficar apertando muito? Então eu vou. Pera aí, mano. Pera aí, pera aí. Não sei se é isso. É isso sim. Toma! Toma! Toma, toma! Deixa eu ver, esse jogo se chama Marbles. Marbles é novo pra mim também. Eu tenho 30 segundos pra... chegar até o final do... como chama? Labirinto. Vambora. Ah, velho. Tá, vou por aqui, mas já sei que vai dar merda. Não, não deu. Perfeito, calma aí, calma aí. É pra cá? Talvez não, eu vou seguir a minha intuição. O problema é que minha intuição, mano, só me leva pra merda. Quer ver, ó? Ó, minha intuição... Opa, opa! Era isso? Era pra achar a bola? Pera aí. Deixa eu ver se era pra achar a bola. Se eu achei a bola, é nóis. Oh, coisa mais linda. Tá linda. Pra esse próximo jogo, a gente tem que jogar o Honeycomb. Ah, esse eu já vi. Esse eu já vi. É o segundo. O que ele tá pedindo ali? Se eu cair no buraco da plataforma, eu vou ser eliminado. Beleza. Você tá louco? Eita, meu Deus. Ele vai ficar pulando? Ele tá louco. Ele tá louco. Nossa, esse era muito fácil. Família, chega. Esse foi Round 6 Games, ou o jogo da Lula. Espero que vocês tenham gostado. Esse daqui é muito difícil, mano. Quem tiver Dreams, duvido zerar esse jogo aqui, mano. Duvido. Não, duvido. Em meia hora, tá? Porque daí você ficar o dia inteiro, obviamente você vai zerar. Não, não, não. 15 minutos. Duvido você zerar em 15 minutos. Se você conseguir, me fala. Mas não mente. Tchau.